Olá, bom dia! Já está no ar o Maranhão Rural e abrimos a porteira do Parque Independência para mostrar a você tudo o que vai acontecer na Expoema 2013. Essa é nossa! Confira agora os destaques deste domingo. Saiba mais sobre as características dos animais que vão ser leiloados e expostos durante a Expoema 2013. A Fazenda Santa Rosa, Agropecuária Vale do Mutum, vai participar com um time completo de 15 bovinos. Um giro da nossa equipe pelo Parque Independência. Você quer dançar um forrozinho das antigas e lembrar os bons momentos da sua vida? Então venha para a Expoema 2013. Estou aqui do lado de um lindo cavalo, quarto de milha, que vai participar, é uma das atrações do quarto leilão São Luís Horse Show. Tudo isso e muito mais você confere aqui no Maranhão Rural. Expoema 2013, essa é nossa! Maranhão Rural começa aqui direto do Parque Independência, onde temos a nossa equipe de repórteres que vão dar todos os detalhes dos preparativos da Expoema 2013. E agora vamos com o repórter Rogério Souza, que vai falar mais informações para a gente. Pois é, Caroline, estamos aqui com o Dr. Francisco Cordeiro, que é o RT do parque, que vai falar um pouco mais sobre a programação da Expoema 2013. A programação da Expoema 2013, nós estamos já em fase de toda concluída a parte de alojamento de animais, a limpeza para acolher os criadores que irão participar desse evento, dos convidados, em relação a estábulos, a cavalariças, apriscos e currais, e já estão todos prontos, entendeu? Com toda a parte de infraestrutura e de cama e alimentação para receber os animais para o evento. Um evento dessa magnitude, existe algum preparo para se chegar a esse ponto? Existe um preparo que é a reforma das instalações, a colocação de camas para abrigar os animais, a parte de recepção dos animais, que é junto com a GED, e que a gente procura formular toda a documentação e toda a parte de sanitária dos animais e a parte de estrutura física para acolher os animais nos seus devidos locais em que são predeterminados. Pós-evento, existe algum valor que se agregue ao criador? Após o evento, existem uns valores que é a satisfação, entendendo? A satisfação do criador em trazer seus animais para mostrar o que ele tem de melhor no seu criatório, na sua propriedade, no seu trabalho de genética que ele faz durante todo o período na sua propriedade. E aqui ele vai acontecer vários negócios em que ele vai ter mostrar o seu potencial e a característica dos animais e o seu trabalho. Caroline, é com você. E agora a repórter Thalita Vilar vai trazer mais informações. Ela está com um dos administradores do Parque Independência e vai falar sobre a estrutura do parque para receber os animais. É com você, Thalita. É isso mesmo, Caroline. E para que essa festa brilhe, existe muita gente por trás na organização. E nós vamos conversar agora com Edilson Frazão. Ele é administrador do Parque Independência e vai nos contar um pouco de como está sendo a organização da infraestrutura da Expoema 2013. Pois é, a Associação dos Criadores, ela tem apoio do Estado do Maranhão e a Prefeitura de São Luís, do município. E tem um apoio de limpeza da parte da Prefeitura e a infraestrutura da parte elétrica, hidráulica e algumas coisas, e ainda mais acrescentar que o governo do Estado apoia a gente. E a organização dos estábulos? A organização dos estábulos é que a pintura já foi feita, a reforma, retelhamento e a cama já está preparada para receber os animais. Os estábulos são esses daqui, que está
tudo bom, tudo pronto, a parte elétrica, a cama, os bebedouros, estão tudo pronto, só esperando os animais chegar a partir do dia 26, do próximo dia 26 agora, de agosto, e estamos esperando. Qual é a novidade para esse ano, na Expoema 2013? A novidade é o tanque do Pesca e Pague, que hoje a Secretaria de Pesca vai funcionar ele, e vai ser muito bom que vai ter peixes à mostra e outras coisas mais levinas e muito mais ainda. Ok, obrigada, Edilson. Segue com você, Caroline. E nesta edição de 2013, 6 pecuaristas da região tocantina vão trazer cerca de 2 mil animais da mais pura qualidade genética para servir de vitrine na Feira Agropecuária do Maranhão. Quem conta pra gente é Lúcia Pacheco. Sabino Costa é o maior investidor da raça Tabapuã na região tocantina. Essa raça é identificada por ser um bovino mocho, sem chifre. A orelha é maior e caída, a cabeça é triangular. O tamanho do umbre é maior que as outras raças e produz mais leite para amamentar o bezerro. O Nelore pode ser mocho ou não. O que o diferencia é o formato da cabeça, que é retangular, e a orelha é menor. As qualidades da raça Tabapuã foi o que conquistou o produtor. A gente está investindo mais na raça Tabapuã porque nos identificamos mais com ela, com as suas qualidades. Como, por exemplo, a habilidade materna do Tabapuã, né, é uma coisa fantástica, porque normalmente são mães, são vacas que têm um bom temperamento, são vacas de uma docilidade maior e são vacas que têm também uma grande habilidade materna, haja visto que normalmente elas produzem uma boa quantidade de leite. Além de ser animais extremamente férteis, com a carcaça maravilhosa que vai refletir lá no final no boi, no ganho de carne que esse animal vai ter. Então o Tabapuã propicia tudo isso, todas essas características que nós queremos no animal produtor de carne. Então nós resolvemos, à época, investir mais na raça Tabapuã. Para participar de exposições, o gado passa por várias fases de tratamento. Os rufiões têm um papel fundamental no processo. Eles passam por uma cirurgia na barriga. Com o corte, o boi não consegue fecundar a vaca e, consequentemente, é mais agressivo. Depois da recuperação da cirurgia, eles são colocados no pasto livre com outras vacas. Neste processo, ele identifica as vacas que estão no cio. Elas são retiradas e inseminadas. Quando o bezerro nasce, é examinado. Se tiver qualidade, vai para a cocheira. Aqui só entra o gado de elite. A alimentação é balanceada. 3 vezes por dia, o vaqueiro coloca a ração nas baias. Dessa forma, é possível controlar melhor o peso de cada animal. Nós utilizamos como volumoso, normalmente, uma silagem de milho que é produzida na própria fazenda. Então, nós plantamos milho, fazemos a silagem, depois trazemos essa silagem para o coxo. E você faz uma suplementação com uma ração industrializada, né? Que é uma ração já balanceada, que já vem com todos os nutrientes. Então, a gente suplementa esse volumoso produzido na fazenda com uma ração a campo. A idade mínima para participar de exposições é um bezerro de 8 meses. Esse boi já é considerado adulto, tem 36 meses. O gado é avaliado de acordo com o sexo e faixa etária. 6 produtores da região tocantina devem participar da 57ª Exposição Agropecuária do Maranhão. Pelo menos 2 mil animais vão participar da exposição entre leilões e competições. A Fazenda Santa Rosa, Agropecuária Vale do Mutum, vai participar com um time completo de 15 bovinos. A cada exposição que o produtor participa, é acumulado um número de pontos, que podem levá-lo a um ranking por raça. As exposições é uma oportunidade, um momento de nós mostrarmos o nosso trabalho, aquilo que nós estamos conseguindo fazer a nível de seleção e a nível de melhoramento genético. Então, normalmente, a maioria dos produtores gostam de participar, porque ele é uma vitrine. Quer dizer, eu vou participar, eu posso comparar o meu trabalho com o de um colega, eu posso sentir se eu estou na direção correta ou não, porque eu vou ter uma opinião de um juiz, né, da ABCZ, que vai julgar esses animais em pista. Então, possibilita comparação, né, entre os modelos que estão sendo desenvolvidos. E você vai ouvir realmente o que, que o juiz acha que é mais importante para a raça. Então, é um momento de muito, muito aprendizado. Além de toda uma confraternização, um momento de muito relacionamento entre os criadores. Na Expoema, vários zebuínos irão participar da disputa. Os zebuínos são de origem indiana. Entre eles estão as raças Nelore, Ji, Tabapuã e Guzerá. E o cenário Imperatriz é transformado pela temporada de florada dos ipês. As flores alegram e encantam os moradores do lugar. Veja na reportagem de Renato Santos.
ruas estão mais floridas e perfumadas. A beleza e o encanto dos ipês despertam olhares. É nesse período do ano que as flores amarelas, brancas e roxas deixam a cidade ainda mais colorida. Os ipês podem ser encontrados no perímetro urbano da cidade, nas praças e também em algumas avenidas. Muitas dessas árvores foram plantadas nesses locais há cerca de 15 anos. Paulo Catunda estuda as espécies e sabe da importância de cada uma delas. O ipê é uma das árvores mais belas que a gente tem no Brasil, né? Então a gente tem aqui o ipê roxo, o amarelo, o branco, né, o rosa. Então a gente tem uma variedade de espécies muito grande aqui. Então você vê que embeleza a cidade, é uma planta nativa do Cerrado, é uma planta que a gente, além de contribuir para a parte estética, ela contribui para a parte de natureza, de diversidade, né? Então é uma planta que com certeza nas nossas arborizações da cidade, ela deve sempre estar presente, né? O ipê pode ser encontrado de norte a sul do Brasil. No país existem cerca de 21 espécies da árvore. Cada espécie tem uma cor diferente. As mais conhecidas são as amarelas, as brancas e as roxas. As cores são caracterizadas pelo bioma em que se encontra a árvore. A florada dos ipês ocorre sempre nos meses de julho e agosto. As árvores de flores amarelas, roxas e brancas podem ser encontradas principalmente no sertão nordestino. A florada dura pouco, cerca de um mês. É durante esse período que os ipês perdem suas folhagens e ficam cobertos somente pelas flores em cachos. Devido à beleza e encanto das flores, o ipê é considerado a árvore dos apaixonados e é também a inspiração para muitos poetas, cientistas e escritores. Além das flores, a madeira do ipê é muito valorizada pela resistência e flexibilidade. Quem cria bichos de estimação acaba tendo um sentimento de amor pelo cão ou pelo gatinho, como se fosse parte da família. Marina Farias visitou o cemitério para animais e conta mais detalhes sobre essa inovação para a gente. Despedir-se de um amigo não é uma tarefa fácil, principalmente quando ele faz parte da nossa vida em todos os momentos. Mimo, Luan, Xuxita, Toby, Fifi, Napoleão e até Tiazinha deixam saudades. Lúcio sentiu na pele a dor de perder o mais querido membro da família e lembra das alegrias que somente Hulk trouxe à sua vida. Adquiri-lo em 2002 e ele viveu com a gente toda a sua plenitude, aproveitando todas as fases da vida dele de forma saudável, alegre. Brincalhão do jeito dele, bem típico da raça. O primeiro túmulo do Parque dos Animais, único cemitério animal do estado, foi o de Uana. Seu José traz na memória a lembrança do dono que chorava todos os dias sob o túmulo da amiga. Todos os dias ele vinha, acendia vela, ajoelhava, chorava o tempo todo. Depois pegava o carro dele e ia embora. E depois o vigia voltou a me falar que esse cidadão se ausentou. Se ausentou e aí eu também não sabia a razão, porque às vezes a pessoa diz, olha, eu vou ficar visitando meu animal e tal, visita o primeiro mês, o segundo, o terceiro, depois esquece. Mas o caso dele não foi diferente. Ele realmente visitou até o último dia da vida dele. O envolvimento emocional é inevitável. Funcionários têm a difícil tarefa de receber famílias que perderam seus animais. Neste momento, o diálogo é essencial. A gente sabe que quando um dono ele vai numa clínica veterinária para tratar seu animal, ninguém gosta de ir a um hospital, ninguém gosta de ir para uma clínica, ninguém gosta de estar doente. E quando ele vai, é porque aquele ser tem uma importância muito grande para ele, né? Então, a gente geralmente conversa
antes, explica qual é o problema do animal, né? Os médicos veterinários conversam qual a situação, às vezes eles se sentem culpados, a gente tenta explicar, né? Os médicos tentam explicar as causas que levou aquilo, para gerar um pouco de conforto para eles, né? E acompanha, respeita. Muitos deles pediram, né, para a gente fazer, acompanhar mesmo desde da clínica ou da casa, num cortejo fúnebre, né, já chegam aqui, fazem orações, discurso, já aconteceu isso. E a gente até se afasta um pouco porque se emociona também, e a gente procura sempre ter esse respeito e essa conversa para gerar esse conforto. O cemitério Parque dos Animais abriga mais de 500 bichinhos, entre cachorros, gatos e até animais como um cavalo e um papagaio chamado Frederico. A proprietária da clínica fala sobre o serviço. Eu tenho uma pessoa que vai buscar o animal em casa com mais um auxiliar. Esse auxiliar coloca o animal dentro de um transporte próprio para isso e ele é embalado direitinho. E tem cliente que é tão apegado que ele coloca roupinha, ele coloca brinquedo, ele coloca toalha, tudo do animal. Aí a pessoa enrola o animal com aquela roupinha dele e tudo. E aí nós colocamos dentro de um recipiente e fazemos o sepultamento. Essa pessoa vai para fazer esse tipo de trabalho. Certo. E se a família optar por cremar o animal, vocês realizam também? Não. E esse é um projeto que nós temos, mas no momento ainda não estamos fazendo, até porque eu não tenho ainda forno crematório para fazer esse tipo de trabalho. Dar dignidade a um animal nunca é demais, principalmente quando este é o melhor amigo do homem. No quadro Dica Veterinária foi mostrada a história de Costelinha, um cãozinho que foi atropelado e que comoveu os telespectadores do Maranhão Rural. Agora você acompanha com mais detalhes com a repórter Marina Farias sobre a situação de Costelinha hoje. Costelinha é um guerreiro. Depois de um atropelamento que quase o leva à morte, este cãozinho se supera a cada dia. Depois de 3 meses de recuperação, ele está cada vez melhor. Porém, falta apenas uma coisa, o amor e o carinho de uma família para completar a felicidade do cachorrinho. Enquanto Costelinha não encontra a família perfeita, a equipe da clínica Anjos de Pelo realiza todos os procedimentos necessários para manter a saúde do animal em dia. Costelinha, ele foi atropelado, foi encontrado por uma pessoa e trago até a clínica veterinária para que fosse feito eutanásia. Nós explicamos que haveria como, teria possibilidade de fazer a cirurgia para que ele voltasse a andar. Foram feitos os procedimentos, até agora não teve custo nenhum para a pessoa que trouxe, na verdade não era proprietária, ele estava na rua, ele foi atropelado, ninguém sabe quem atropelou, só se sabe quem deixou. E por isso ele ficou para adoção. Porque é um cachorro que a gente viu que tinha condições de recuperação e ele é um animal muito feliz, ele é muito saudável, ele nunca teve problema nenhum. Para melhor locomoção, Costelinha precisa utilizar uma cadeira de rodas adaptada. O tratamento para recuperação é longo, mas a esperança de vê-lo recuperado é mais forte. Ele chegou à clínica com várias fraturas. Muitas foram recuperadas com simples cirurgias. Aí a principal, que foi a fratura da primeira vértebra lombar, essa que foi uma cirurgia mais complexa, porque depende de reflexo neurológico do animal. Como a gente fez outra cirurgia, fomos acompanhando o quadro dele, vimos que ele apresentava melhora e a qualidade de vida dele melhorava, a gente sentia que ele queria viver, aí nós fizemos o procedimento, que foi a cirurgia da fratura da vértebra lombar. E percebemos que ele está realmente apresentando uma boa recuperação desse procedimento cirúrgico. Então, essa cadeirinha de roda, ela funciona como uma terapia. Ele continua fazendo os movimentos dianteiro e causa uma certa paralisia nos posteriores. E essas cadeirinhas, elas são programadas, são adaptadas de acordo com o tamanho do animal. É produzida e regulável. Então ela ajuda na terapia e dá um descanso no processo
onde houve o procedimento cirúrgico da fratura. Uma da fisioterapia seria o uso da cadeirinha e depois há outros tipos de fisioterapias que deverão ser feitas para ajudar no movimento dele. Ele tem possibilidade de voltar a andar. Costelinha é fruto do projeto Anjos de Pelo, que há 15 anos realiza adoções de animais. Para adotar Costelinha, são necessários alguns requisitos. Que a pessoa quer adotar, parte desse tratamento é custeado pela clínica, a outra parte é custeado pelo proprietário e ele tem sim que se responsabilizar em fazer o restante do tratamento. Afinal de contas, ele está vendo que é um animal que precisa de cuidado mais do que carinho, um animal especial. Um animal sensível. Então, ele e os outros que fizeram cirurgia e que ainda precisam de tratamento, realmente a pessoa, a família, tem que se responsabilizar por custear o tratamento. Você que está assistindo Maranhão Rural hoje, venha visitar a Clínica Anjo de Pelo, venha visitar o nosso projeto social. Nós temos gatos, nós temos cães, lindos, maravilhosos, esperando por você. Que é um pai e uma mãe que quer adotar um bichinho. Você pode não comprar, você pode adotar. E você vai adotar um bichinho que vai ficar contigo no mínimo 10 anos, te dando todo o amor e carinho e sem pedir absolutamente nada em troca. E no próximo bloco você vai acompanhar os preparativos da Expoema 2013. Essa é nossa e mais notícias do agronegócio. Voltamos em instantes. A Versátil Consultoria e Eventos é uma empresa compromissada com o que há de mais moderno e sofisticado para fazer do seu evento um momento inesquecível. Garantindo a total satisfação dos seus clientes. Produzimos convites exclusivos para todas as ocasiões. A Versátil possui uma estrutura de qualidade com destaque para o estúdio fotográfico, anéis de formatura e muita criatividade para agradar a todos os clientes. Profissionais do mais alto nível de São Luís. Tudo isso para tornar o seu sonho uma realidade. Localizada na Coama, o Salão Bendita Beleza é um espaço contemporâneo e completo, voltado para o bem-estar de seus clientes. Com uma equipe que tem domínio sobre as tendências, técnica e experiência, vamos surpreender você. Cabelos, maquiagem, massagens, estética facial e corporal, mãos e pés e dia da noiva. Um novo conceito em atendimento, com hora marcada pensando na sua individualidade. Salão Bendita Beleza, Rua 13, quadra 20, número 18, Coama, fone 3256-2135. Expoema 2013. Já no dia 1º de setembro, teremos uma noite só para a criançada, com a Caravana da Alegria, com Galinha Pintadinha, Ben 10, Gambi, Bonecos do Cocoricó e a apresentação de Rosane Murroland, a professora Helena de Carrossel. Expoema 2013. A Codevasp realizou a entrega de kits de irrigação para os pequenos produtores rurais. Veja na reportagem de Rogério Souza. A 8ª Superintendência da Codevasp, em parceria com a Sagrima, realizaram nesta quinta-feira o evento solene que entregou 300 kits de sistema de irrigação para pequenos agricultores. O evento contou com a participação do Superintendente da Codevasp, João Batista Martins. Bem, esses kits de irrigação é uma estratégia do Plano Brasil Sem Miséria, né, que está sendo implementado no Maranhão através de uma parceria entre a Codevasf e a Secretaria de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, a Sagrima. Esse programa ele é uma segunda etapa do programa Água para Todos, onde a primeira água nós tivemos para consumo e a segunda água nós teremos para produção, justamente para dotar as comunidades beneficiadas de implementos que possam ajudar na erradicação da extrema pobreza nessas comunidades beneficiadas. Quantas famílias serão beneficiadas nesse projeto? Hoje nós temos beneficiadas 300 famílias, né? E potencialmente 1.500 pessoas serão beneficiadas, logicamente com uma parceria estabelecida com as prefeituras municipais, com os órgãos de assistência técnica, para que a gente possa fazer uma transformação do ponto de vista de produção e comercialização de produtos da agricultura familiar. Quais os critérios que foram usados para a escolha dessas famílias? As famílias elas foram selecionadas, né? Primeiro os técnicos da Codevasf, eles fizeram uma visita aos municípios, discutiram com
no caso com os atores sociais, os atores institucionais do município, através de um instrumento chamado Comitê Gestor do Água para Todos. Nesse comitê nós temos representantes das prefeituras, representantes dos sindicatos, das colônias de pescadores, das associações comunitárias, onde os municípios são selecionados por esse grupo. E isso é uma forma de você dar transparência e legitimidade para aquelas pessoas que serão beneficiadas. A Codevasf fez as escolhas dos municípios? Não, a Codevasf, ela identificou dentro das três bacias, a bacia do Parnaíba, 5 municípios, a bacia do Mearim e do Itapecuru também 5 municípios, totalizando 15 municípios aí. E nós temos 20 sistemas simplificados de irrigação, que são os kits de irrigação, para atender essas pessoas que foram validadas pelo comitê, como eu falei agora anteriormente. E nesta etapa foram entregues 300 kits beneficiando 300 famílias, dando um total de 1.500 pessoas beneficiadas pelo projeto, onde 15 municípios foram beneficiados, cada um recebendo 20 kits para os seus contemplados. Olha, esse kit de irrigação, ele chegou numa boa hora, né? Porque a gente estava esperando. Não estava esperando, mas estava esperando porque a gente sempre, as produções, as hortas, é guardado quase tudo manual, né? Então, como esse kit chegou agora, então a gente vai melhorar bastante a produção das hortas, né? O que você espera em relação ao treinamento que vocês receberão para poder manusear o kit? Olha, eu espero, assim, a relação à produção, eu espero que a produção nossa lá na região vai aumentar 80%. E saiba mais informações sobre o agronegócio nacional e regional com Andresa Cerveira. Bom dia, Andresa! Olá, bom dia! Um estudo da Secretaria Nacional de Irrigação do Ministério da Integração Nacional vai mapear cerca de 30 milhões de hectares com potencial para irrigação no Brasil. Já foi mapeado áreas em Minas Gerais, Rio Grande do Sul e São Paulo. A previsão é que Ceará, Bahia, Espírito Santo e Pernambuco sejam mapeados ainda este ano. Segundo dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o Norte possui mais 14 milhões de hectares em condições para desenvolver atividades agropecuárias com a utilização de técnicas de irrigação, enquanto que no Nordeste são apenas 1,3 milhão de hectares. No mercado do açúcar, entre janeiro e julho de 2013, a exportação por Mato Grosso do Sul resultou em uma receita de 290 milhões de dólares, o que representa um incremento de 5,4%. O açúcar está atrás apenas da soja, que tem receita com mais de 1 bilhão de dólares no período, e da celulose, que representou nas vendas externas um faturamento de 561 milhões de dólares. O produto foi comercializado com 31 países: Arábia Saudita, Argélia, Bangladesh, Bulgária, Canadá, China, Croácia, Egito, Emirados Árabes, França e outros. Para os pecuaristas, a arroba da carne bovina no Triângulo Mineiro custa R$ 95,00. Em Três Lagoas, Mato Grosso, o preço está mais alto, R$ 98,00. Na cidade de Cuiabá está mais em conta, R$ 93,00. No sul de Minas Gerais, o litro do leite custa R$ 89,00. E em Campinas, R$ 1,16. O preço do grão da soja no Maranhão subiu. Na região de Balsas, a saca custa R$ 63,00. Em Passo Fundo, a mesma quantidade custa R$ 10,00 a mais. E na cidade de Dourado, o preço cai para R$ 65,00. A saca de 60 quilos de feijão carioca em Avaré custa R$ 132,00. Em Goiânia, a mesma quantidade está R$ 2,00 mais barata. Já o feijão tipo preto em Chapecó custa R$ 110,00. E faltam apenas 6 dias para a Expoema 2013, entre os dias 31 de agosto e 8 de setembro, no Parque Independência. Na 57ª edição, uma das maiores feiras agropecuárias do Maranhão está com a programação que vai alavancar os negócios e animar a galera. Eu fico por aqui. Amanhã tem mais Maranhão Rural às 7h55 na Rede Difusora. Acesse o portal idifusora.com. Um ótimo domingo e até amanhã. No quadro Previsão do Tempo, você vai acompanhar as condições climáticas de todo o estado com Natana Vale Porto. Bom dia, Natana! Olá, bom dia! O sol aparece de manhã e a chuva se espalha por quase todo o estado durante a tarde nesse domingo. Confira agora a previsão do tempo de hoje até quarta-feira.
São Luís tem previsão de tempo aberto durante a semana, alternando com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. A capital maranhense apresenta máxima de 32 graus no domingo e mínima de 24 graus na quarta-feira. Até o começo da próxima semana, a cidade de Pinheiro conta com dias ensolarados e previsão de algumas pancadas de chuva. Neste domingo, teremos máxima de 33 graus e mínima de 25 graus durante a semana. Para a cidade de Caxias, estão previstos dias quentes nesta semana. Teremos pancadas de chuva apenas neste domingo. De segunda a quarta-feira, o sol brilha forte, atingindo máxima de 38 graus e mínima de 22 graus. Semana ensolarada no sul do estado. Balsas apresenta predomínio de sol durante toda a semana, com apenas pouca variação de nuvens. A cidade terá máxima de 38 graus hoje e mínima de 21 graus durante a semana. Em Imperatriz, semana de sol forte, oscilando com pouca variação de nuvens. Teremos máxima de 39 graus no domingo e mínima de 21 graus na quarta-feira. Por hoje é só. Desejo uma excelente semana para todos e até o próximo domingo com mais previsão do tempo aqui no Maranhão Rural. E o nosso repórter Rogério Souza está com o fiscal da GED para saber mais sobre a saúde dos animais. É com você, Rogério. Pois é, Caroline, agora eu estou dentro de uma baia onde ficam alojados os animais. E para que isso tudo aconteça, para a saúde dos animais, eu estou aqui com o Rony, que vai falar um pouco sobre a fiscalização que a GED faz e atua aqui dentro da Expoema. Pois é, a GED atua dentro da Expoema nos demais eventos agropecuários do estado do Maranhão. A gente trabalha com a questão da defesa sanitária animal, né? E a atuação da gente aqui é antes, durante e após a Expoema, na questão da recepção dos animais que vão participar das exposições. E a gente trabalha justamente para evitar, né, o contágio de doenças, a desinfecção das baias, que é o trabalho que a gente está fazendo atualmente. Então o trabalho da gente é voltado para isso. Isso tudo para que o animal tenha também uma boa saúde, né? Com certeza, e que não haja o risco de proliferação de doenças, né? A gente trabalha na questão da defesa sanitária animal. Caroline, é com você. E muita atenção agora, um dos quadros mais esperados do Maranhão Rural é o quadro da Culinária com a Tia Noca. Aprenda a fazer em casa o delicioso pão de coco. Acompanhe o passo a passo. Bom dia, meus amigos de casa. A nossa receita hoje, para ilustrar o quadro do programa Maranhão Rural, nós vamos estar fazendo um pão de coco. Gostaria que vocês pegassem o lápis e o papel para anotar a receita. Eu vou falar os ingredientes e a proporção que for preparando, repito novamente. Farinha de trigo sem fermento, 500 gramas. 2 colheres de fermento biológico para pão. 1 colher de chá de sal. Coco ralado. Leite em pó, 1 ovo inteiro mais 1 gema para pincelar, açúcar, manteiga e água. E ainda os ingredientes para o recheio do pão: coco ralado fresco, margarina, açúcar e essência de baunilha. Nós vamos começar preparando a esponja. Ou você coloca numa bacia ou coloca os ingredientes na bancada. Eu prefiro trabalhar na bancada. Colocar farinha, 500 gramas sem fermento. Abro uma covazinha aqui no centro. Coloco o fermento. Dou uma misturadazinha e ponho a metade da água. Aqui eu estou preparando a esponja. É o primeiro passo para você fazer qualquer pão. Eu vou deixar aqui por 10 minutos enquanto ela vai formar essa esponja, tá? Coberto com uma bacia de preferência. Bom, depois de 10 minutos nós vamos agregar o restante dos ingredientes. 1/4 de xícara de açúcar,
3 colheres de sopa de leite em pó, 2 colheres de manteiga, 2 colheres de coco ralado, um ovo inteiro. Aí vocês vão fazer essa homogeneização desta massa, agregando a água aos poucos, até se tornar uma massa lisa e seca. E uma colherzinha de chá de sal. Coloque sempre no lateral. Bom, meus queridos, olha, aqui está a nossa massa, depois que eu agreguei todos os outros ingredientes àquela esponja com a farinha de trigo. Então agora a gente deixa ela dobrar de volume em um recipiente coberto. Vou colocar aqui na bacia e vou cobrir com um pano. Daqui a uns 20 minutos nós vamos modelar os pães. Depois de 20 minutos, nós já temos nossa massa aqui, que dobrou de volumes. Agora nós vamos modelar os pães. Os pães vocês vão modelar ao gosto de vocês, tá? Vamos preparar aqui o recheio, que é uma xícara de coco ralado, coco fresco. Uma colherzinha de chá de essência de baunilha. Meia xícara de açúcar. Meia xícara de margarina. Nós misturamos tudo para rechear esses pães. Pronto, recheio pronto. Colocar um pouco de farinha na bancada. E aqui os pães vocês vão modelar ao gosto. Eu vou dar aqui um exemplo. Eu tenho aqui esta assadeirazinha média, tenho esta pequena. E tenho essas aqui descartáveis que vocês também podem assar. Todas elas são pinceladas com margarina, tá? Normal. Eu vou pegar aqui minha massa. Vou dividir em porções. Uma porção menor, ó. Eu abro aqui. Coloco aqui dentro o recheio. Fecho e vou dispor bem aqui da minha assadeira. Essas duas menores, eu vou colocar uma em cada canto. Novamente, outra porção. E fecho. Coloco aqui no segundo. Pega essa maior, vocês vão ver o efeito que esse pão fica muito bonito, viu? Coloco outra quantidade de recheio e fecho. E vou colocar aqui. Pego essa porção menor. Coloco o recheio aqui. E fecho. Vem pra cá. E essa menorzinha vai ficar lá no cantinho. Igual começou aquela primeira.
pincelo com a gema. Essa outra aqui nós vamos dar um outro formato para ela. Eu vou abrir aqui tipo um rocambole. Coloca aqui o recheio. Ela vem pra cá. Esse restinho de massa, eu vou modelar um outro pãozinho, outro modelo pra vocês, ó. Vamos enrolar aqui, tipo um rocambolezinho. E vamos entrançar. Ele vem pra cá, como uma trança, tá? Pincele com a gema. E nós vamos deixar dobrar de volume. Novamente, uns 15 minutos, pra poder levar pra assar. Bom, minhas amigas, está aqui o nosso pão finalizado. Espero que vocês tenham gostado. Façam para o lanche, para o café da manhã, que é uma delícia. E um comunicado, durante o mês de setembro, outubro e dezembro, a nossa escola vai estar ministrando o curso. Se alguém tiver interessado, que procure se inscrever. Dianoca, 3225-4116. Após o intervalo, a programação da Expoema 2013. Não saia daí. A Versátil Consultoria e Eventos é uma empresa compromissada com o que há de mais moderno e sofisticado para fazer do seu evento um momento inesquecível, garantindo a total satisfação dos seus clientes. Produzimos convites exclusivos para todas as ocasiões. A Versátil possui uma estrutura de qualidade, com destaque para o estúdio fotográfico, anéis de formatura e muita criatividade para agradar a todos os clientes. Profissionais do mais alto nível de São Luís. Tudo isso para tornar o seu sonho uma realidade. Localizada na Coama, o Salão Bendita Beleza é um espaço contemporâneo e completo, voltado para o bem-estar de seus clientes. Com uma equipe que tem domínio sobre as tendências, técnica e experiência, vamos surpreender você. Cabelos, maquiagem, massagens, estética facial e corporal, mãos e pés e dia da noiva. Um novo conceito em atendimento, com hora marcada pensando na sua individualidade. Salão Bendita Beleza, Rua 13, quadra 20, número 18, Coama. Fone 3256-2135. Expoema 2013. No dia 6 de setembro, Forró Mix, Furacão do Forró, Sacode e Forró Pegado. Expoema 2013. E a repórter Thalita Vilar está agora com um dos cavalos mais premiados das exposições, que é uma atração da Expoema 2013. É com você, Thalita. Carolina, eu tô aqui do lado de um lindo cavalo, quarto de milha, que vai participar, é uma das atrações do quarto leilão São Luís Horse Show. Quem vai contar um pouquinho pra gente é o Francisco Cordeiro sobre a participação desse cavalo no leilão. Esse cavalo é o reprodutor do Aras São Luís. É o principal garanhão do Aras. Ele vai estar participando do quarto leilão São Luís Horse Show para venda de coberturas. E esse cavalo é um cavalo premiado, né? É um cavalo muito requisitado. E conta um pouquinho para a gente sobre a fama dele aí nos leilões. Esse animal é um quarto de milha da linhagem de corrida. Ele é detentor do campeão norte-nordeste de corrida, premiadíssimo. Está fazendo campanha também em São Paulo como reprodutor, em venda de coberturas e de cotas, e estará presente no leilão para venda de coberturas e cotas também. Então tá ok. Então,
Confira, venha no leilão e venha ver essa linda atração no quarto leilão São Luís Horse Show. É com você, Caroline. E o repórter Rogério Souza está com o criador de ovinos, que vai ser um dos expositores da Expoema 2013. Veja. Olá, Caroline. Estou aqui com o deputado Fábio Braga, que também é criador, e vai falar para a gente um pouco de ovinos e caprinos aqui na Expoema 2013. Olha, a apresentação dos caprinos e ovinos terá julgamento, leilões e toda uma participação dessas que são as raças que mais produzem, que mais têm criação no Maranhão e no Brasil, que são as raças caprino anglo-nubiano e boé e as ovinos santinês e doper. Quer dizer que a carne de caprino e ovino é muito procurada no estado? Muito procurado, o nordestino tem isso como uma parte da sua culinária, parte de sua tradição, e uma carne cada vez mais tem uma procura muito grande e tem uma procura por novos criadores que estão entrando na criação para produzir cada vez mais carne para chegar à mesa das pessoas, dos maranhenses e de todos os nordestinos. Quer dizer que com a procura de carne de ovino e caprino, a criação de criadouros tem aumentado no estado? Muito, cada vez mais as pessoas procuram as fazendas para que se compre novas matrizes, novos reprodutores, para que se aumente tanto a quantidade quanto a qualidade do rebanho, principalmente no nosso estado, que é um estado nordestino, que tem essa aptidão para isso. Boa parte das regiões do Maranhão tem uma área imensa para se criar um maior número de caprinos e ovinos e desenvolver cada vez mais essa atividade que é desenvolvida tanto pelo pequeno agricultor quanto pelo grande agricultor e pecuarista do estado do Maranhão. Caroline, é com você. E Thalita Vilar mostra agora uma reunião que acontece com as pessoas que vão colocar barracas e quiosques aqui no Parque Independência. A Atlântica é a empresa responsável pela organização da Expoema 2013. Nesse momento está acontecendo uma reunião aqui na Expoema, no Parque Independência, e o Cristiano vai explicar um pouquinho para a gente o que está sendo falado, o que está acontecendo nessa reunião. Então, como todos os anos, nós fazemos essa reunião uma semana antes que antecede o evento, no qual estão presentes aqui todas as pessoas que compraram espaço, seja de stand, pessoal de restaurante, bares, lanchonetes, e nesse momento a gente conversa um pouco sobre como é que vai funcionar esses 9 dias de festa, em termos de acesso, em termos de segurança, em termos de credenciamento, e vamos passar durante de segunda-feira até a sexta-feira que antecede o evento, fazendo a entrega de todo o credenciamento pessoal, e com certeza essa, que é a 57ª exposição, vai ser uma das melhores. Aí, com certeza. Ok, é com você, Caroline. E o repórter Rogério Souza está agora com o veterinário Francisco Cordeiro, que vai falar sobre um dos destaques da Expoema 2013, o cavalo Ruby. Caroline, estou novamente com o Francisco Cordeiro, que vai falar um pouco sobre este animal aqui. Esse animal é um animal da raça quarto de milha, linhagem de trabalho, é um outro reprodutor do Aras São Luís. É um animal, é um dos maiores animais premiados em vaquejada do Brasil. E ele estará presente também no leilão São Luís Horse Show, a partir no dia 6 de setembro, onde também será vendida coberturas e cotas desse animal. Ele é um animal corredor, é isso? Não, ele é um animal de vaquejada, não é um animal como a outra linhagem do Garanhão do Brasil, que foi apresentado anteriormente. Ele é uma linhagem de trabalho e de vaquejada. Eu estou vendo que ele está meio arisco. É comum da raça dele ser assim ou é porque ele está um pouco agitado hoje com a gente aqui? Não, é comum por se tratar de um garanhão e se tratar de um animal de trabalho onde ele executa funções, está entendendo? E que realmente necessita dessa... É uma índole própria do animal de trabalho e da execução da função dele. Carol, é com você. Don't rock the jukebox. I wanna hear some Jones. 'Cause my heart ain't ready for the Rolling Stones. I don't feel like rocking. Confira agora todos os detalhes sobre a programação agropecuária que vai acontecer na Expoema 2013. Pois é, Caroline, estou aqui ao lado do Júnior Brutz, que é do Departamento de Eventos do Sistema Difusora, e ele vai nos falar um pouco sobre a programação da Expoema 2013. A programação da Expoema 2013 esse ano vem com muitas novidades, inclusive assim que nós lançamos teve um índice de aceitação melhor possível. Nós conseguimos, dentro de todos os anos, esse ano bater todos os recordes de venda desses últimos 5 anos. Maior índice de aceitação, maior índice de venda de todos os dias. E vem com grandes surpresas. Primeiro,
No dia da inauguração, no dia da abertura, dia 31, nós estamos trazendo Silvano Salles, que é um dos artistas da expressão popular do momento de maior expressão. Ele, além dele estar fazendo, nós estamos trazendo também para compor e fazer uma noite bem diferenciada com o segmento Arrocha, a banda Moura Mil, que é de Salvador e vai compor junto com o Silvano Salles, fazendo uma noite inesquecível e que já está bombado esse show. No dia de domingo, nós estamos trazendo para todas as famílias e para todas as crianças um domingo alegre na Expoema, com um grande diferencial também. Para abrilhantar, apresentar a programação, nós estamos trazendo a professora Helena, do elenco Carrossel, que é uma novela de expressão que tem muito sucesso. Ela era uma das pessoas, dos personagens mais queridos pela criançada, e que ela vai estar presente apresentando o Cocoricó, os bonecos Cocoricó, apresentando o espetáculo também infantil Galinha Pintadinha, apresentando Camibé, Ben 10 e uma série de brincadeiras para as crianças. É um espetáculo muito legal e que com certeza a criançada vai gostar demais. Um palco muito bonito, com painel de LEDs, balões e uma tarde muito divertida para a criançada. Na quarta-feira, por incrível que pareça, quando surgiu a ideia, vamos fazer algo diferente, vamos trazer o Búfalo do Marajó. O que é Búfalo do Marajó? É um negócio fenomenal. Para quem nunca viu, é um negócio assim, atípico de tudo que se existe. É a maior estrutura de som, de painel de LEDs, de moving head, que é a iluminação do Brasil. São quatro carretas de estrutura de som e iluminação, mais uma carreta de estrutura de alumínio, 500 metros de estrutura de alumínio, vai ser montado na arena de shows para receber essas pessoas que querem conhecer e ver esse segmento que é muito forte no Pará, que tem uma expressão grande e que está chegando no Brasil inteiro. Aliás, no mundo todo está se repercutindo porque é algo inédito. Muito procurado, a aceitação foi a melhor possível e nos surpreendeu de uma forma assim total. Entendeu? Ninguém esperava que fosse tão bem aceito por a gente não ver isso no dia a dia. E na quinta-feira nós temos um encontro inédito. Calcinha Preta é um fenômeno. Calcinha Preta foi a banda que marcou gerações e fez aqui na Expoema o maior show de todos os tempos. Bateu todos os recordes de público até hoje da Expoema, foi Calcinha Preta. E ela está vindo junto com Edson Lima, que é a gatinha manhosa, que também é indiscutível, né? Edson Lima, irmão de Batista Lima, do Limão com Mel, os dois irmãos são fantásticos. E que tem uma história de música, de musicalidade, tudo muito bom. E sucesso também. E Cavalo de Pau, que também é dançante muito para cima e que a galera gosta, que é do grupo Massusco Leite. Então são três bandas em uma única noite para fazer o Forró das Antigas. Certo? Uma combinação perfeita. No sábado vem três bandas aí que são um sucesso também. Forró Pegado, que não veio esse ano. É uma banda que tem músicas de forró estourado. Está vindo junto com Furacão do Forró, que é uma das bandas de maior ascendência hoje no estado do Maranhão, por onde passa, está dando lotação total. E também está vindo junto com o Forró Sacode, que tem uma história já de sucesso dentro desse poema. Todos os anos Sacode está e sempre é uma consagração de sucesso. E no sábado nós escolhemos aí, com muitos critérios, um artista que pediu que, assim, no começo do ano, ele disse: eu tenho uma questão de honra, fazer o maior show da minha vida em São Luís. Eu quero fazer um show diferente, quero que as pessoas conheçam o meu show. Na verdade, a Michel Teló é um artista internacional, tem um grande show, toca muitíssimamente bem, tem um show para cima muito bom, reúne músicas de todos os artistas, as melhores, é uma estrutura de palco, de cenário fantástica e que está vindo para abrilhantar junto com as principais bandas do segmento sertanejo da capital. Então essa se resume a esse poema, que esse ano com essa grade bem diferenciada e bem para cima está proporcionando esse grande impacto. Só para você ter ideia, a comercialização dos bares e lanchonetes há muito tempo atrás não aconteceu o que aconteceu esse ano. Com 15 dias antes do evento já está totalmente finalizado, já encerrou, não tem mais nenhum, está totalmente lotado. Então é a aceitação em geral do público para esse grande evento que é a Expoema 2013. Caroline, não perca esse poema, é com você.
E o Maranhão Rural termina por aqui. Deixamos o nosso agradecimento a todos que acompanharam este programa, que foi feito com dedicação e exclusividade para mostrar a você os bastidores da Expoema 2013. Também damos um abraço a todos os nossos telespectadores do Maranhão inteiro e região tocantina, que também nos acompanharam pela Rádio 680 AM Difusora. Esperamos você no próximo domingo. Tem mais Expoema 2013. Essa é nossa. Espero você. Até lá! Expoema 2013. E a criançada também tem vez aqui na Expoema 2013. Dia 1º de setembro, a professora Helena do Carrossel comanda a festa com a participação da Galinha Pintadinha, Ben 10, Guemibé e os bonecos do Cocoricó. Então chama a família toda e corre para a Expoema. Essa é nossa. Realização, Associação dos Criadores do Maranhão. Expoema 2013. Essa é nossa. Expoema 2013. Você conhece o Tecno Melody? Já dançou este ritmo caliente? Essa mistura boa veio diretamente do Pará para a Expoema 2013. Dia 4 de setembro, quarta-feira, com a aparelhagem de muitos watts. Abrindo o show Extreme de São Luís. Ingressos à vendas na ótica Diniz. É show! Expoema, essa é nossa! Expoema 2013.